Estação TJ informa. No último dia 7 de janeiro foram retomadas as atividades do Poder Judiciário de Mato Grosso. Neste primeiro momento, o foco é massificar, através das redes sociais do TJMT e Outdoors, a campanha estadual de conciliação, que visa incentivar a população a resolver conflitos de maneira simples e acessível, sem a necessidade de abertura de um processo judicial. A ação é desenvolvida pelo Núcleo Permanente de Métodos Consensuais de Solução de Conflitos, o NUPEMEC. Segundo a juíza coordenadora do NUPEMEC, Cristiane Padim, a campanha de divulgação mostra ao cidadão que, na maioria dos casos, a conciliação é bem melhor do que uma ação judicial. A campanha estadual pela conciliação permitirá o acesso de toda a população à informação de que a conciliação é uma maneira rápida, uma maneira fácil de resolver os seus conflitos. E o melhor de tudo, é online. Independentemente de onde estejamos, a gente pode ter o apoio do Poder Judiciário para a resolução deste conflito. Entre as soluções que podem ser resolvidas por meio de acordo estão pensão alimentícia, guarda dos filhos, divórcio, partilha de bens, acidentes de trânsito, dívidas em bancos, danos materiais e morais, questões que envolvam comércio, relação de consumo e vizinhança, entre outras. Para saber mais, acesse www.tjmt.jus.br. Da Rádio Agência Estação TJ, Johnny Marcos.